Aqui dois furinhos também para esse motivo, se caso chover a água vai ter o local para escoar aqui e não subir muito. Vamos começar a plantar então. Vou colocar um pouquinho de cacos de telha aqui. Agora eu vou começar a colocar o substrato e vamos plantar. Posicionar ela aqui, água aqui na base do vaso, que é o reservatório. Vou colocar aqui a parte de cima e agora vou fazer aqui uma rega. Essa primeira rega deve ser abundante porque o substrato está totalmente seco, para que ele possa umedecer bem, e após isso ele fará a auto-irrigação aqui. Mas é sempre bom, você tendo tempo, irrigar um pouquinho o substrato também, irrigar as folhas, para que a planta possa ficar bem hidratada. É fundamental que você deixe em algum local que pegue algumas horas de sol durante o dia, para que a sua planta possa ter um bom desenvolvimento. Aqui ela já pegou o sol na parte da manhã. Já. Espero que tenham gostado. Cliquem em gostei, por favor. Inscrevam-se no nosso canal. Nós sempre temos ótimos vídeos, ótimas dicas para você. E até a próxima.